Agora a gente deixou a Vila das Abelhas e aqui do ladinho, Cascatas Spredemann. Vamos lá conhecer? A nossa expedição pelas Serras Catarinenses tem o apoio da empresa de turismo SC 4x4 e do camping e pousada Uru. Trilha sensorial. A gente tem um mistério direto da natureza. O lado direito e o lado esquerdo. Depois de visitar essas lindas cachoeiras, a gente resolveu parar aqui no restaurante Caipirito. Isso aí, comida deliciosa, e eles também fazem parte do roteiro do Caminhos do Campo.